Oi, meus amigos, minhas amigas, voltando aqui no canal para ensinar para vocês uma blusa. Eu vou fazer, esse aqui é o esqueminha da blusa que eu vou fazer e eu vou mostrar para vocês os materiais que nós vamos utilizar. Eu já comecei a fazer um pedacinho aqui da minha. Gente, eu comprei dois novelos da linha Anne Brilho. Eu não sei ainda quantos eu vou usar, mas quando eu for editar o vídeo no comecinho, eu já coloco para vocês. A agulha sugerida aqui do crochê é 1,75. Porém, eu vou usar a minha, eu tô usando já a de 3 milímetros. Se vocês tiverem o ponto assim muito apertado, eu aconselho usar de 3. Agora, se vocês tiverem o ponto um pouco mais largo, eu aconselho usar uma agulha talvez até a de 2 ou 2,75, tá? Então, eu comprei dois aqui, é dois novelos, né? Mas no comecinho eu vou falar para vocês a agulha. Nós vamos precisar de uma tesourinha, agulha de tapeceiro depois para unir as duas partes. E alguns marcadores depois para me ajudar nessa união. Bom, então a gente vai começar essa aulinha hoje. E eu peço a Deus que me ajude, que dê tudo certo. E vamos lá então para nossa aulinha de hoje. Gente, eu fiz aqui uma tabelinha para vocês. No tamanho P, vocês colocam 90 correntinhas mais 3 para virar. No M, que é essa que eu estou fazendo, 96 correntinhas mais 3. No tamanho G, vocês colocam 102 correntinhas mais 3 para virar. No GG, 108 correntinhas mais 3. Ou, pessoal, vocês vão assim acrescentando de 6 em 6 correntinhas. Vamos supor, se no tamanho GG não deu a sua parte da frente, que a gente costuma medir de uma costura da calça até a outra, vocês vão acrescentando de 6 em 6 pontos, tá bom? Até dar o tamanho da parte da frente. Tem gente que tem o quadril mais largo, então vai precisar de mais correntinhas. Então, se essas 108 correntinhas não deu para o seu tamanho, vocês vão acrescentando de 6 em 6 e depois no finalzinho coloca mais 3, tá bom? O meu eu fiz com 96 correntinhas, essa daqui. Então, nós vamos começar agora a fazer as nossas correntinhas. Eu vou dar uma elaçadinha inicial aqui, ó. Puxo bem para ficar bem apertadinho. Vou começar a fazer minhas 96 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. A hora que eu chegar nas minhas 96 correntinhas, eu volto aqui com vocês, tá bom? Aqui eu fiz 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96. Agora eu venho aqui e faço mais 3 para virar. Eu dou a laçadinha na agulha. Eu conto daqui, ó, dessa primeira correntinha, eu conto uma, duas, três, quatro. Na quinta correntinha, eu vou fazer um ponto alto. Ó. Aí, eu dou a laçadinha na agulha e eu volto no quarto ponto. Que eu vou trabalhar essa carreira inteirinha em ponto X. Ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, essa primeira carreira aqui, ó, é toda trabalhada em ponto. Na realidade, até o desenhinho aqui do meio é em ponto X, só o meio mesmo aqui dela, que é o ponto rede, ó. Então, a gente vai continuar trabalhando em ponto X. Ó, laçadinha na agulha, eu pulo essa correntinha, venho na próxima, faço um pontinho alto. Laçadinha na agulha, vem, volta aqui, ó. Volto nessa daqui e faço outro ponto alto. Formei meu xizinho, ó. Laçadinha na agulha, pulo essa correntinha que é a próxima, venho na outra.
ó, laçadinha na agulha, volto na de trás, entro com a minha agulha na correntinha, puxo e faço o ponto X. Ó, esse ponto X aqui, ele vai ter que dar um número aqui ímpar, porque nós vamos separar um tanto de número par de um lado, um tanto de número par do outro, e o meinho dela vai ser que nós vamos começar a fazer o desenho. Então, ó, aqui vai ser toda em ponto X. Vou fazer aqui, ó, pulo essa correntinha, venho na próxima, ó, produzo minha agulha, faço um ponto alto. Laçadinha na agulha, volto no anterior, ó. E assim eu vou fazer pela carreira toda. Eu vou fazer mais um pouquinho aqui com vocês. Depois eu vou fazer a minha e volto, ó. Laçadinha na agulha, venho na de trás. E faço um ponto alto. Ó, pulo essa correntinha aqui, ó, pessoal, venho nessa. Introduzo a agulha. Tô fazendo bem devagarzinho, porque tem gente que é novata e não sabe. Volto na de trás, ó, na correntinha de trás. Introduzo minha agulha. Esse comecinho aqui é meio chatinho de fazer. Mas, ó, laçadinha na agulha. Pulo. Essa correntinha vem na próxima. Faço um pontinho X. Faço um pontinho alto, desculpa. Laçadinha na agulha, volto na correntinha de trás, ó. Introduzo minha agulha aqui. Puxo e faço outro ponto alto. Formei mais um pontinho X. E assim eu vou fazer por toda a carreira, daqui a pouquinho eu volto. Ó, eu fiz aqui os meus pontinhos X, deu 47 pontinhos. Então, eu vou fazer assim, olha, eu vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. No 24º pontinho, que vai ser o meu meio, eu vou colocar um marcadorzinho. E aqui vai ficar, ó. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23 e o pontinho alto no finalzinho aqui, ó. Porque a gente começa aqui, ó, com um ponto, com três correntinhas que equivale a um ponto alto e aqui você termina com um ponto alto. Então, agora nós vamos continuar. Ó, a gente sobe três correntinhas e nós vamos trabalhar em ponto X até chegar, tem esse aqui do meio, até antes desse daqui, ó, que esses três aqui nós vamos trabalhar. Então, nós vamos chegar até, peraí, até esse aqui, ó. Então, nós vamos fazer os pontinhos X aqui, ó. Subi três correntinhas, eu vou fazendo aos pouquinhos e vocês vão vendo. Ó, a gente vem aqui, ó, nesse, no Xzinho, você vem na segunda correntinha aqui e faz um ponto alto. Laçadinha na agulha, volta no outro aqui, ó. Laçadinha na agulha, tem o próximo Xzinho, eu pulo esse pontinho de base, venho nesse daqui. Introduzo minha agulha e faço um ponto alto. Laçadinha na agulha, eu volto aqui no de trás, ó. Laçadinha na agulha. Eu tenho o xizinho, tenho o primeiro ponto e o outro. Eu venho no outro aqui, ó. Laçadinha na agulha e volto no de trás. Gente, eu tô tentando aproximar bem, mas eu tô achando que tá ficando meio embaçado. Ó, outro xizinho. Venho aqui, faço um pontinho alto,
laçadinha na agulha e volto no de trás, ó. Acho que tá dando bem pra vocês verem, né, ó. Laçadinha na agulha, venho aqui e volto no de trás. Ó. Olha, pessoal, a gente vai fazer esse pontinho X até chegar nesse daqui, ó. Tem o do meio, faltando dois, a gente faz até esse aqui, tá bom? A hora que chegar, que tiver o do meio e mais dois, aí eu volto com vocês. Vou fazer só mais um pouquinho pra vocês verem. Ó, o pontinho X, eu venho no da frente, faço um ponto alto. Laçadinha na agulha e volto no de trás, faço meu outro ponto alto. Eu vou fazer até chegar lá, já volto. Olha, gente, eu tô fazendo o último aqui, ó. Ó, eu não vou falar quantos eu fiz aqui, porque cada tamanho vai ter uma quantidade. Então, ó, tem o do meio, tem esse e esse. Antes de chegar no do meio aqui, vocês param dois, faz duas correntinhas. Nós vamos pular esse daqui, nós vamos vir aqui, ó, no primeiro, antes do meio. Nós vamos fazer um ponto X aqui, ó. Tá vendo, pessoal? Eu pulei esse daqui. Vou fazer um ponto X no do meio. Ó. E um ponto X aqui no próximo. Agora eu faço duas correntinhas, que é esse espacinho aqui, ó. Eu vou pular esse daqui, ó. Eu venho nesse próximo aqui, ó. Venho no ponto daqui. Laçadinha na agulha e volto nesse daqui para fazer um ponto X. Olha como que ficou. Eu pulei, deixei esse sem fazer e esse daqui. Agora eu faço normalmente. Tá vendo, pessoal? Agora aqui eu continuo tudo igual. Com pontinho X até chegar lá no finalzinho. Bem pertinho para vocês verem, ó. Agora eu vou terminar essa carreira minha que é tudo igual, depois eu volto. Tô terminando aqui minha carreira, ó, fazendo meu último pontinho X. Volto nele aqui. E aqui, ó, pessoal, tenho minha correntinha laçadinha na agulha. Venho na correntinha aqui, ó, introduzo minha agulha e faço um ponto alto. Agora eu subo três correntinhas, viro meu trabalhinho. Gente, eu esqueci de falar, essa blusa vai ser trabalhada frente e costas separados, tá? Não vai ser circular. Eu fiz essa parte aqui só para mim ver se era muito difícil de explicar, mas as costas dela. Aqui no, no, na explicação, eles mandam fazer só com esse ponto aqui, ó, rede. Mas eu não vou fazer, talvez eu faça ela todinha de pontos altos, só para ficar mais fechadinha. Mas na explicação aqui da blusa, a parte das costas é toda feita com esse pontinho quadradinho aqui, que é o rede que eles falam. Se vocês quiserem fazer também, pode fazer, viu? Virei meu trabalhinho, subi três correntinhas, quer dizer, subi três correntinhas e virei o trabalhinho. Vou continuar aqui, ó, com meu pontinho X. Puxar um pouquinho a linha.
Olha, pessoal, vem aqui no próximo. E aqui eu vou fazer até chegar nesse daqui, ó. Quando eu chegar nesse daqui, eu paro. Esse aqui eu não trabalho. Daí eu volto com vocês. Tá bom? A gente vai trabalhar toda a carreira em pontinho X. Vai fazendo até aqui no teu vãozinho. Aí para um antes do vãozinho, ó. Tá bom, ó, que a gente vai fazer o vãozinho um aqui, sempre vamos parar um antes, ó. Daí ele vai ficar, e aqui nós vamos fazer um depois, que vai ficar tipo esse V aqui, ó. Tá bom? Eu vou fazer o meu aqui, a hora que eu estiver chegando lá eu volto. Cheguei aqui no último, ó. Esse aqui eu vou deixar sem trabalhar. Eu vou fazer duas correntinhas e eu venho aqui no meu espacinho. Eu introduzo a agulha na minha primeira correntinha, na realidade aqui na segunda correntinha, né? Faço um ponto alto, venho aqui na outra, ó, volto e faço meu primeiro ponto X aqui no vão. Em cima de cada um aqui eu vou fazer um ponto X. Agora eu tenho aqui o espacinho de duas correntinhas, laçadinha na agulha. Eu venho aqui, ó, na minha segunda correntinha, faço um ponto alto, laçadinha na agulha, volto aqui na primeira correntinha, ó, introduzo minha agulha e faço um pontinho X. Aqui embaixo eu fiquei com três, um espacinho de cada lado. Em cima eu vou ficar com cinco pontinhos X. Agora eu faço duas correntinhas, pulo esse primeiro aqui, ó, esse primeiro pontinho X aqui, venho trabalhar nesse segundo, ó. Vou lá no pontinho e aqui eu volto, ó. Ó, pessoal, como que ficou? E agora aqui eu trabalho toda a carreira igual a de baixo. Pontinho X em cima de pontinho X, ó. E eu vou fazer a minha carreirinha aqui, a hora que eu estiver acabando eu volto. Tô chegando aqui no último pontinho X, ó. Gente, voltando aqui que acabou meu espaço na câmera, ó. Fiz o ponto alto no pontinho X, volto no outro, faço meu último ponto X. Venho aqui na correntinha, ó, introduzo a agulha e faço um ponto alto. E assim, ó, finalizei a terceira carreira nossa, ó. Agora eu subo três correntinhas, viro meu trabalhinho. E vou caminhar com ponto X, volto, passadinha na agulha, venho, pulo esse primeiro pontinho aqui, ó, venho no outro, introduzo minha agulha, faço um ponto alto, passadinha na agulha, volto no pontinho. E eu vou caminhar com esse ponto X até chegar nesse daqui, ó. Não vou completar, vai ficar faltando esse último aqui, ó. Eu vou fazer até esse pontinho X aqui, tá bom? Aí eu volto com vocês, ó. Fazer mais um aqui.
Ó, pessoal, faltando um aqui para chegar no espacinho de correntinhas, eu faço duas correntinhas, pulo esse daqui, que nós vamos fazer esse aqui agora, ó. A primeira, segunda, terceira, quarta carreira, ó. Venho aqui, faço duas correntinhas, laçadinha na agulha, pulo esse xizinho, venho aqui, ó, na correntinha. Faço um ponto alto, laçadinha na agulha. Eu volto na outra correntinha, puxo, ó. No próximo, eu faço um ponto X normal. No próximo, ponto X normal. Fiz três. Agora aqui eu faço duas correntinhas, vou pular esse do meio aqui, ó, que embaixo que tem cinco. Eu trabalho os dois primeiros, esse do meio eu vou pular, venho aqui, ó, nesse daqui, faço um pontinho X, ó, volto, outro pontinho X no seguinte, volto. E vou trabalhar nesse espacinho, igual trabalhei no de lá. Vou fazer um pontinho X aqui, ó. Então, eu fiquei com três pontinhos X. O do meio, eu fiz as duas correntinhas, ficou um espacinho. Trabalhei mais três. Duas correntinhas. Vou pular esse primeiro aqui, como eu pulei, como eu fiquei sem fazer, né? Na realidade, aqui, ó. Esse aqui eu pulo, venho no próximo X, vou fazer ponto X. Agora eu vou caminhar com ponto X em cima de ponto X. Até chegar lá no finalzinho. E aí, pessoal, chegando aqui, vocês façam ponto alto e último. Sobe três correntinhas e volta. Quando eu estiver voltando desse lado, eu volto com vocês, porque senão vai ficar muito extenso para ensinar, porque eu tenho que ensinar carreira por carreira nesse daqui. Tá bom? Olha, pessoal, eu trabalhei toda essa carreira aqui, voltei, trabalhei toda essa daqui, deixei o último aqui sem trabalhar, como igual a de baixo. Faço duas correntinhas, venho aqui, ó, no espaço de correntinhas, vou introduzir, vou fazer um ponto alto, laçadinha na agulha, vou voltar aqui nessa correntinha de trás, vou puxar e vou fazer um ponto alto. Agora nós vamos fazer esse trabalhinho aqui, ó. Peraí, deixa eu ver. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Não, nós vamos fazer esse daqui, ó. Nós vamos fazer o primeiro, nós vamos trabalhar nesse após o espacinho. E nesse daqui. Agora, nós vamos ter que fazer, ó, esses três espacinhos aqui, nesse vãozinho. Que o de baixo já ficou. Então, aqui eu faço duas correntinhas, venho aqui, ó, tem o xizinho, não tem? Tem o primeiro aqui, o segundo eu faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo o espacinho, venho aqui no primeiro, ó, faço o meu ponto alto. Duas correntinhas, agora eu vou pular. Peraí, deixa eu ver aqui, eu pulo o primeiro aqui e isso. Isso, eu pulei, agora eu vou pular esse aqui, eu venho aqui, ó. Eu vou fazer um ponto alto, volto e fico e faço outro ponto alto. Então, ó, eu fiquei com três pontos redes aqui no meio. Venho aqui no próximo, faço um ponto alto, volto, faço outro ponto alto. Na correntinha, eu vou fazer mais um pontinho X,
duas correntinhas, pulo esse daqui, vou no próximo, laçadinha na agulha e faço. E agora, gente, eu vou fazer toda essa carreira, vou terminar aqui e vou voltar. Quando tiver chegando, que tiver faltando um, eu volto. Ó, fiquei sem trabalhar um, agora nós estamos na sexta carreira, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Agora nós vamos fazer essa daqui, ó. Na realidade, aqui é tudo igual. O que vai começar a fazer a diferença é aqui. Então, deixei esse último sem trabalhar. Duas correntinhas. Laçadinha na agulha, venho aqui na correntinha, nas duas correntinhas de espaço. Produzo minha agulha, faço um ponto X. Volto aqui, ó. Faço um ponto X. Venho no próximo aqui, que é o primeiro do de baixo, faço um ponto X. E no próximo, um ponto X. Agora eu faço duas correntinhas, venho aqui, ó, nesse X e faço um ponto alto. Agora nós vamos começar a trabalhar o pontinho rede aqui no meio. Duas correntinhas, venho em cima do próximo ponto alto da carreira de baixo, faço mais um ponto alto. Duas correntinhas, venho no próximo ponto alto, faço um ponto alto. Duas correntinhas, venho aqui, ó, no primeiro aqui, ó, faço um pontinho alto. Duas correntinhas, venho aqui no próximo X e vou fazer um X, ó. No de baixo, eu fiquei com três espaços, nesse eu vou ficar com cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá vendo? Venho no próximo, trabalho um ponto X. Ó. E no espacinho aqui das correntinhas, eu faço meu último ponto X. Duas correntinhas de espaçamento, laçadinha na agulha, pulo esse primeiro, venho aqui no segundo. E assim eu vou fazer toda essa parte aqui de ponto X, chegou aqui no finalzinho, eu faço um ponto alto, faço três correntinhas, viro o trabalhinho e vou trabalhando com pontinho X até faltar um. Aí eu volto com vocês. Olha, pessoal, trabalhei até faltar o último aqui, duas correntinhas. Venho aqui, ó, no espacinho de duas correntinhas, pego na correntinha, faço um ponto X. A minha linha caiu aqui no chão, tá? Volto aqui, ó, produzo minha agulha, faço um pontinho X. Vou aqui no segundo pontinho X da carreira de baixo, faço outro. Vou aqui no outro. Agora aqui eu faço duas correntinhas, venho aqui, ó, não tem o xizinho, tem o primeiro pontinho, venho aqui no segundo, duas correntinhas e agora um ponto alto em cima de cada ponto alto da carreira de baixo. Duas correntinhas, ó. Duas correntinhas e um pontinho alto. Duas correntinhas, um pontinho alto. Duas correntinhas, um pontinho alto. Duas correntinhas e aqui eu já pulo pro próximo X, ó. Venho aqui. Produzo minha agulha, puxo, faço um ponto alto, laçadinha na agulha e volto. Ó, é
essa daqui eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fiquei com 1, 3, 5, 7. Tá vendo? Agora é normal. Agora eu continuo fazendo pontinho X em cima de pontinho X. Aqui, ó, na correntinha, faço também um pontinho X. Duas correntinhas, pulo esse primeiro X, venho no próximo. E assim eu vou fazendo até chegar no fim da carreira. Eu vou fazer o meu aqui, daqui a pouquinho eu volto com vocês. Cheguei aqui, deixei o último sem fazer. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, na correntinha, nas duas correntinhas do espaçamento, introduzo minha agulha, puxo e faço um ponto alto. Laçadinha na agulha, venho aqui, introduzo minha agulha, puxo e faço um ponto alto. Venho no próximo aqui, faço outro pontinho X, ou pontinho trançado. Venho no outro, ó, duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, no pontinho, no primeiro pontinho X, do ponto alto, duas correntinhas, venho no próximo, duas correntinhas, no próximo um ponto alto, duas correntinhas, no próximo um ponto alto, duas correntinhas, no próximo dois pontos altos, um ponto alto, desculpa, duas correntinhas, um ponto alto em cima de cada ponto alto da carreira de baixo, ó. Duas correntinhas, um ponto alto em cima do ponto alto da carreira de baixo, duas correntinhas, venho aqui, ó, no primeiro, duas correntinhas. Nesse de baixo eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete espacinho. No de cima eu tenho que ficar com nove, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, faço duas correntinhas, venho aqui, ó, no primeiro, 9, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, faço um pontinho X, ó. Peraí, gente, que eu acho que está errado, peraí. Tem uma a mais aqui, gente, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Esse aqui eu vou desmanchar. Aqui também, ó, desmancho. Aqui eu já venho aqui, ó. Nesse pontinho X. E volto aqui. Vamos conferir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Agora tá certo. Eu fiz uma a mais aqui. Venho aqui, ó, no outro pontinho X, faço um pontinho X. E no espacinho aqui, ó, das correntinhas, eu faço mais um pontinho X. Duas correntinhas de espaçamento, pulo esse aqui e venho pro próximo. E aqui é tudo igual. Eu vou fazer essa parte aqui até voltar pro lado de cá. Eu volto com vocês. Fiz essa carreira, deixei o último sem fazer. Duas correntinhas de espaçamento, venho na correntinha aqui, ó. Da carreira de baixo.
faço meu primeiro ponto X, o segundo, e o terceiro. Agora aqui, duas correntinhas, venho aqui, ó. E agora vai ser igual a carreira de baixo, duas correntinhas e um ponto alto em cima de cada ponto alto da carreira de baixo. E agora nós vamos ficar com 11 quadradinhos. Aí a próxima a gente já vai começar a fazer o desenho da flor. A próxima carreira. Vem aqui, ó, meu primeiro. Ó, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora eu faço duas correntinhas. Venho aqui, ó, no segundo, no pontinho X do meio. Faço um ponto X. Venho no segundo. E no espacinho de duas correntinhas, eu faço o meu terceiro pontinho X. Duas correntinhas de espaçamento, pulo esse aqui e venho nesse. E volto fazendo um ponto alto. Ó. Aí, na próxima que eu voltar, nós já vamos começar a fazer aqui, ó, fazer a florzinha, tá bom? Então, até daqui a pouquinho. Gente, esse lado até aqui e esse lado daqui pra cá, agora vai ser sempre igual. Vocês param sempre aqui no, antes de acabar o pontinho no último aqui. Faz as duas correntinhas, os três pontinhos aqui, sempre deixando um aqui e um aqui. E do lado de cá, a mesma coisa. Agora, eu vou começar a explicar para vocês aqui só a parte da flor, porque aqui é tudo repetição. Então, agora, aqui, ó, aqui é meu meio, né? Eu vou colocar um marcadorzinho aqui para mim não me perder. Porque eu vou começar a trabalhar agora aqui, ó. Aqui eu vou fazer um pontinho X, aqui eu vou fazer, na próxima carreira eu faço um aqui, um aqui, um aqui. Então, só para mim não me perder. Vocês também podem fazer isso. Aqui é tudo igual, certo, ó. Fico sem fazer o último, duas correntinhas. Já venho aqui pra correntinha de espaço. Faço um pontinho X, ó. Meu segundo ponto X no primeiro da carreira de baixo, né? E o meu terceiro no segundo. Ó. Até aqui tudo vai ser igual. Vai continuar até começar aqui, ó. Tá vendo? Aqui vai ser tudo igual até começar essa outra carreirinha aqui, ó. Aí depois aqui para e aqui nós vamos trabalhar só ponto vazado e as florzinhas. Então, eu fiz aqui, ó, faço duas correntinhas, venho aqui e vou começar a trabalhar até o meio ali.
Estou chegando aqui no meio. Aqui eu vou pegar e vou fazer assim, ó. Deixa eu contar só aqui para mim não me perder. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Uma, duas, três, quatro, cinco. É isso aí mesmo. Aqui, ó, eu vou trabalhar já na correntinha do meio aqui, ó. E volto na outra. Tá vendo? Eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis. E fiz aqui, ó, bem no centrinho, o meu pontinho X. Agora, daqui pra cá é tudo igual. Aí eu faço duas correntinhas. Laçadinha na agulha e venho aqui, ó. No próximo já faço. Um. Duas correntinhas. O segundo ponto alto. Duas correntinhas. O terceiro pontinho alto. Duas correntinhas. Aqui, ponto alto. Duas correntinhas. E aqui, ó, um, dois, três. Um, dois, três, quatro. O quinto eu faço aqui. Duas correntinhas e já venho aqui, ó. E já venho fazendo um ponto X. Ó, fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis buraquinhos de um lado e um, dois, três, quatro, cinco, seis do outro. Agora aqui é tudo igual. Duas correntinhas, pulo o primeiro e vou aqui no segundo já. Tá bom? Eu vou continuar aqui minha carreirinha, depois eu volto pra outra parte. Bom, gente, ó, essa carreira aqui, ó. Deixa eu tirar o fio daqui que tá atrapalhando. Essa carreira aqui eu fiz normal, como eu fiz as de baixo, né? Agora aqui, ó. Cheguei aqui no meinho da florzinha. Eu vou ter que fazer três pontos X. Então, eu venho aqui, ó. Venho na correntinha. Produzo minha agulha, faço um ponto alto. Laçadinha na agulha, venho aqui no outro. Não peguei, peraí. Faço um ponto alto. Vem em cima do xizinho aqui do meio, ó. Faço um ponto alto. Volto, faço outro. E aqui na correntinha também. Então ficou um, a segunda carreira eu fiz três. E agora aqui a gente segue normal. Dois pontos, duas correntinhas, pula esse aqui, vem nesse aqui, já faz um ponto alto. E aqui a gente vai caminhando igual até lá no final. Aí eu vou fazer a minha aqui, a hora que eu estiver voltando desse lado de cá, eu volto com vocês. Bom, tá chegando aqui no meio de novo. E essa carreira é exatamente igual à de baixo. Faço duas correntinhas, venho aqui, ó. No primeiro pontinho X, faço um ponto X. No segundo, faço um ponto X. E no terceiro, um pontinho X também. Foi exatamente igual. Essas duas aqui são exatamente iguais. Aí a de cima nós vamos começar a fazer diferente.
duas correntinhas laçadinha na agulha. E agora eu vou terminar minha carreira igual às demais. Tá bom? Na hora que eu estiver chegando na outra, eu fiz a minha carreira, aquela que as duas carreiras são iguais, né? Aí terminei ela, aí voltei aqui. E essa daqui, gente, nós vamos fazer essa daqui, ó, agora. Então, vocês vão trabalhar aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos. Para formar o sexto, a gente já vem aqui, ó. Nós vamos pular esse quadradinho aqui e vai ficar esses dois. Nesses dois nós vamos trabalhar, ó. Eu venho aqui, laço minha agulha e vou fazer um ponto X aqui. Laçadinha na agulha, eu volto aqui, ó. Fiz meu primeiro ponto X. O segundo vai ser em cima dessas duas correntinhas. Laço minha agulha, volto aqui. Puxo. Fiz meu segundo ponto X. O terceiro ponto X vai ser no primeiro ponto X desses três aqui, ó. Pronto, ó. Formei meus três pontos X. Faço duas correntinhas, vou pular esse daqui do meio, né? E venho nesse próximo aqui, ó. Faço um ponto X. Na correntinha, no primeiro espacinho, eu vou fazer mais um pontinho X. No outro espacinho, mais um pontinho X. Nossa, hoje tá difícil aqui. Com calma, a gente consegue. Ó, fiz o meu terceiro pontinho X. Tá vendo? Agora aqui eu faço duas correntinhas. Venho aqui, deixa eu ver aqui desse lado. Venho aqui, ó. E já vou pular esse daqui, vou fazer meu primeiro quadradinho aqui. Isso. Duas correntinhas. Meu primeiro, outro quadradinho, duas correntinhas, outro quadradinho, duas correntinhas, outro quadradinho, duas correntinhas. Venho aqui, ó, no primeiro pontinho X, nesse primeiro faço mais um. Aqui nós temos um, dois, três, quatro, cinco. O sexto vai ser assim, ó, duas. Venho aqui nesse pontinho X aqui, faço um outro ponto X. O segundo. O terceiro vai ser em cima das correntinhas de espaço. Duas correntinhas, pulo o primeiro xizinho e vou no segundo e trabalho toda a carreira assim. Olha, pessoal, como que ficou. E agora eu vou terminar. Eu vou trabalhar toda aqui de ponto X e a hora eu volto, a hora que eu estiver aqui, eu volto com vocês. Bom, pessoal, ó, nós estamos na 14ª carreira, ó. Aqui eu fiz um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos. Tá faltando esses dois aqui, ó. Eu vou fazer
dois pontos altos. Aí eu venho nesse, na correntinha aqui, ó, vou fazer meu primeiro ponto X. Tá vendo, ó? Laçadinha na agulha, volto. Agora aqui, ó, no primeiro ponto X, eu faço outro ponto X. No segundo ponto X, aqui eu faço nessa carreira o terceiro. Vai ficar esse aqui, eu faço duas correntinhas. Pulo esse, venho aqui, ó, no espaço de correntinhas aqui, ó, e vou fazer um aqui dentro. Um. E dois. Duas correntinhas. Pulo esse primeiro aqui, vou no segundo, faço um ponto X. No terceiro, um ponto X. E no primeiro espaço aqui de correntinhas, eu faço meu terceiro e ponto X. Olha essa carreira como que tem que ficar. Vou pôr bem pertinho para vocês verem, ó. Tá vendo? Agora aqui, duas correntinhas. Venho aqui, ó. Uma, duas correntinhas. Uma, duas. Uma, duas correntinhas, laçadinha na agulha, vem ponto alto em cima de ponto alto. Vem aqui, ó, no primeiro. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, vem aqui no segundo. Puxar minha linha aqui. No segundo. No espacinho de correntinha, mais um pontinho X. Eita. Duas correntinhas de separação, pulo esse primeiro e o resto tudo igual, tá? Eu vou fazer o meu aqui e aí eu volto na próxima carreira, que é o meinho que nós vamos formar a flor, tá? Nessa carreira aqui, nós vamos começar a fazer o ponto X aqui, ó, nesse daqui. Então, eu vou fazer quadradinhos, duas correntinhas, vem aqui e faço um ponto alto, duas correntinhas. Venho aqui nesse aqui, ó, no primeiro aqui, faço, ó. Então, aqui eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Esse aqui vai ser o oitavo. Eu venho aqui, ó, agora aqui no segundo, fiz duas correntinhas, ó. Venho aqui no segundo, faço um ponto alto, volto, faço outro ponto alto. Venho aqui nesse, faço um ponto alto, volto, faço um ponto alto. Aqui, ó, tem essas duas correntinhas, um pontinho X, essas duas correntinhas. Eu vou fazer mais um ponto X aqui na correntinha, ó. Um. Volto aqui e faço mais um, ó. Então, eu pulei esse primeiro, fiz esse e na correntinha. Agora, eu faço duas correntinhas de separação, pulo esse pontinho e venho aqui, ó. No espacinho de correntinha, faço outro ponto X, volto. Faço mais um aqui no primeiro, mais um ponto X. E mais um ponto X no segundo.
O terceiro aqui eu já deixo sem fazer, eu faço duas correntinhas, venho aqui e faço já o ponto rede, ó. Então, tá vendo? Eu deixei esse primeiro sem fazer o ponto X, fiz nos dois. E no espaço de correntinha, pulei esse do meio, fiz um, dois, três, pulei esse último e aqui continua tudo igual, ó. É um ponto alto em cima de cada ponto alto da carreira, de baixo. Ó. Duas correntinhas, laçadinha na agulha vem. E assim eu vou fazer pela carreira toda. Olha como que ficou essa carreira aqui, ó. Trabalhei só os dois daqui, pulei esse. Trabalhei só os dois primeiros daqui, pulei esse. E aqui ficaram um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito quadradinhos. E aqui também vai ter que ter oito quadradinhos. Eu vou fazer o restante aqui, daí eu volto na próxima carreira. Gente, nessa carreira nós vamos começar agora a fazer uma pétala aqui do lado, ó. Tá? Então nós vamos trabalhar. Nós vamos fazer sete pontinhos aqui desses quadradinhos. Aí nós vamos fazer, começar a fazer outro ponto X no oitavo. Então vamos lá, essa aqui eu vou ter que fazer toda ela com vocês. Não tem jeito, gente, esse vídeo vai ficar grande mesmo. Ó, fiz o primeiro. O primeiro quadradinho. O segundo. O terceiro. O quarto. O quinto. O sexto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Deixa eu só conferir aqui, gente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Faço mais um, ó. Agora eu faço duas correntinhas. Disfarça, não, aqui não é, ó. Desmancha esse. Então fica um, dois, três, quatro, cinco, seis. O sétimo, nós vamos fazer aqui, ó. Ficou um, um, dois, três, quatro, cinco, seis. O sétimo ficou aqui. Agora eu vou fazer mais três pontos quadradinhos. Duas correntinhas, laçadinha na agulha. Venho aqui, ó. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui. E laçadinha, e dois, mais duas correntinhas, venho aqui, ó. Ó, fiz mais três quadradinhos. Agora, espera um pouquinho só, gente, que eu tô meio confundida. Não, gente, é isso mesmo. Agora aqui, ó, a gente volta e faz um. Ó, ficou três aqui. Nesse vãozinho aqui, eu vou fazer mais um ponto X. E nesse primeiro aqui, mais um ponto X. Olha como que ficou. Então, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete quadradinhos. Aí, eu fiz um ponto X. Aí, eu fiz um, dois, três. O meu erro tá aqui, ó. Deixa eu desmanchar aqui, que eu fiz nesse daqui, não é no de cá, ó.
Por isso que eu estava confundida. Tá certo que eu fiz, só que é nesse daqui que eu faço. Agora eu faço duas correntinhas. Venho aqui, ó, nesse, tem os três aqui, eu venho aqui no último e faço um ponto X. Na correntinha, o outro ponto X. E no primeiro dos três aqui, mais um pontinho X. Agora eu faço duas correntinhas, venho aqui, ó, nesse daqui, faço um quadradinho, venho nesse daqui, faço um quadradinho, faço duas correntinhas. Agora nesse daqui, eu já vou pegar aqui na correntinha, ó, e volto pra cá. Ó, ficou igual o de cá. Uma, duas, três. Um, dois, três quadradinhos. Um, dois, três quadradinhos. Agora aqui eu faço duas correntinhas. Laçadinha na agulha, venho aqui no próximo, faço um ponto alto. Ó. Duas correntinhas. E assim eu vou fazer pela volta toda, gente. Eu vou pôr aqui de novo pra vocês verem como que ficou, ó. Aqui nós vamos começar a levantar a outra pétala, que é essa daqui, ó. Ó. Vocês estão vendo aqui? É isso aqui que nós acabamos de fazer. Que nós vamos começar a fazer essa pétala aqui, ó. Essas duas de cada lado. É meio complicadinho, viu, gente? Mas vai ficar, acho que vai ficar muito bonito. Mais duas correntinhas. E assim eu vou fazer pela carreira toda, tá? Aqui eu vou fazer os três pontos X, dou o espacinho aqui e termino aqui, tá bom? Daí logo ele vai diminuindo aqui, ó, os pontinhos X dos lados, tá vendo? Eu vou fazer o meu aqui e depois eu volto com vocês. Nessa carreira, nós vamos trabalhar até aqui, antes do primeiro pontinho X aqui, ó. Tá vendo? Então, vai dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 quadradinhos. Laçadinha na agulha, eu venho aqui, ó, na correntinha. Faço um ponto X. Em cima daquele xizinho sozinho, vou fazer um ponto X. E no espacinho de duas correntinhas seguintes, mais um ponto X. Ó, como que ficou? Agora aqui eu faço duas correntinhas, venho aqui, ó, faço um ponto alto, duas correntinhas, venho aqui, ó, no primeiro, faço um ponto X, espera um pouquinho só, gente, deixa eu ver aqui. Não, duas correntinhas, venho aqui, ó, faço um ponto alto. Agora sim, eu vou aqui no próximo, faço um ponto X. Ai, gente, pera um pouquinho só, deixa eu parar aqui. Olha, pessoal. Aqui eu fiz os três pontos X, aqui ficou um quadradinho. E aqui em cima, ó, em cima desses três pontos, nós vamos fazer igualzinho, três pontos X.
Então, fiz duas correntinhas, venho aqui no primeiro, faço um ponto X. No segundo, um ponto X. E no terceiro, um ponto X. Então, eu vou ficar aqui, ó, com três pontos X. Em cima desses três pontos X, três pontos X. E agora, eu vou trabalhar aqui em cima desse e em cima dessas correntinhas. Então, aqui eu faço duas correntinhas. Venho aqui, eu faço um ponto alto, duas correntinhas, venho no próximo, faço um ponto alto, ó, fiquei com duas e fiquei com duas. Agora sim, eu venho aqui, no espaço de correntinha, eu vou fazer um ponto X. Em cima desse X sozinho aqui, ó, faço outro pontinho. E em cima da correntinha eu faço outro ponto X. Ó, então eu fiquei com dois espacinhos aqui, dois espacinhos aqui. Três pontinhos X de um lado, três pontinhos X do outro. Agora, eu faço duas correntinhas e eu vou fazer os meus pontinhos rede até o final, tá bom? Aí, depois eu volto com vocês. Bom, pessoal, voltando aqui, ó, nós fizemos essa carreira com três pontos X, mais três aqui no meio. Dois intervalinhos em cada um e três pontos X. Nós acabamos de fazer essa daqui, ó. Agora nós vamos fazer a seguinte, que é três pontos X em cima de cada ponto X da carreira de baixo, um nos três pontos X do meio, só um aqui, e mais esses três aqui. Vamos lá, então, para fazer. Nós vamos começar a fazer essa carreira agora, tá bom? Bom, gente, eu já fiz aqui, ó, meu canto, que é tudo igual, que é para não ficar com muita repetição do vídeo, né? Agora, nós vamos fazer a próxima carreira. Então, aqui nós vamos ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 espacinhos. Então, aqui eu venho, ó, fiz duas correntinhas no meu último, venho no primeiro ponto X, faço um ponto X. No segundo ponto X, outro ponto X. E aqui no terceiro ponto X, mais um pontinho X. Ó. Agora aqui eu faço duas correntinhas. Venho em cima do primeiro ponto alto aqui, faço um ponto alto. Duas correntinhas. Venho aqui em cima do primeiro pontinho aqui, ó, do pontinho X, que é os três, faço outro ponto alto. Faço mais duas correntinhas. Venho aqui, ó, em cima do pontinho X do meio, vou fazer um ponto X. Duas correntinhas. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó. No terceiro, em cima do terceiro ponto X, vou fazer um ponto quadradinho, ó. Mais duas correntinhas. Um ponto alto, duas correntinhas. Agora, eu venho aqui, ó, em cima tem os três últimos X aqui, em cima do primeiro, eu vou fazer um ponto X. Um ponto X.
Laçadinha na agulha, vem em cima do segundo ponto X, faço outro ponto X. E em cima aqui, ó, do terceiro pontinho X, eu faço outro ponto X. Então, fiquei assim, ó. Aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito espacinhos. Três pontinhos X. Um, dois, três espacinhos. Um pontinho X em cima do pontinho X do meio da carreira de baixo. Um, dois, três espacinhos e mais três pontinhos X. Agora, aqui o caminho igual eu tenho feito. Eu vou fazer o meu aqui, a hora que eu tiver na outra carreira, eu volto com vocês. Gente, só para mostrar aqui, ó, terminei os três pontinhos, duas correntinhas e venho no pontinho alto da carreira de baixo e faço um ponto alto. Duas correntinhas e assim eu vou seguindo, tá bom? Agora sim, eu vou terminar a minha e volto aqui. Bom, pessoal, agora nós vamos fazer essa carreira aqui, ó, tá? Então, eu vou trabalhar aqui, vai ter, deixa eu ver aqui, peraí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Nós vamos ter que ter sete pontinhos de quadradinho aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Agora, nós vamos começar. Olha, gente, aqui nessa carreira, nós vamos ter que ter um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete espacinhos. Só que esse aqui eu fiz, mas não é pra fazer. Porque eu já vou começar a trabalhar esse, ó, eu fiz seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. O sétimo vai ser aqui, ó, nós vamos fazer um primeiro ponto X no quadradinho, ó. Volto. O segundo ponto X em cima do outro quadradinho. Volto aqui. E o terceiro ponto X em cima do primeiro ponto X da carreira de baixo aqui, ó. Essa carreira é um pouquinho complicada. Então, agora sim, eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete quadradinhos, ó. E fiz três, usei os dois de baixo aqui para fazer dois pontos X na carreira de cima. E no primeiro ponto X da carreira de baixo, eu fiz o último. Agora, gente, a gente vai fazer duas correntinhas. Nós vamos pular esse aqui e vamos vir trabalhar nesse aqui, ó. Vamos fazer um ponto alto, né? Fazer o primeiro ponto X, ó. Nesse espacinho aqui, nós vamos fazer o segundo ponto X. E nesse terceiro espacinho, nós vamos fazer mais um ponto X. Então, nós vamos ficar com três pontos X antes de chegar nesse primeiro aqui e três pontos X nessa carreira de cima a partir do último. E vamos deixar esse do meio sem trabalhar. Gente, nesse daqui, ó, para dar certo esses três quadradinhos aqui, nós vamos ter que pegar diferente. Porque se for pegar como a gente tá pegando, não vai dar. Então, ó, eu fiz os três últimos pontinhos X, né? Eu vou fazer duas correntinhas. Aí, eu vou pegar aqui, ó, no intervalinho desse daqui. Vou fazer duas correntinhas e vou pegar nesse intervalinho aqui. Agora, eu vou fazer duas correntinhas... E aqui, ó, eu vou fazer meu primeiro ponto X.
Eu fiquei meio enrolada nesse daqui porque não dava certo. Então, eu fiz assim, para poder dar. Aí, venho aqui, ó. No segundo, faço mais um pontinho X. E no primeiro pontinho X aqui da carreira de baixo, faço mais um pontinho X. Ó, então, esse aqui vai ter que ficar assim. Aí, eu faço duas correntinhas, pulo esse aqui e vou fazer um ponto X aqui, ó, no último. Um pontinho X aqui no intervalinho das duas correntinhas. E um pontinho X nesse outro intervalinho das duas correntinhas, ó. Agora deu certo. Eu fiquei meio enroladinha ali, não dava certo. Vamos ver se seguindo agora vai dar. Certo? Agora aqui eu sigo terminando com os pontinhos redes normais, como a gente faz, né? Duas correntinhas. Venho aqui, ó, faço um ponto alto, duas correntinhas. E assim eu vou terminando minha carreira. Eu vou terminar aqui, ó. Daqui a pouquinho eu volto. Olha, gente, nessa carreira fiquei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete quadradinhos aqui e um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete aqui, tá bom? Essa carreirinha foi a que mais complicou um pouquinho. Vamos ver as próximas, né? Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Gente, nós acabamos de fazer essa daqui. Agora nós vamos para essa daqui, ó. Tá? É mais ou menos parecida com a de baixo, só que um pouquinho mais trabalhada. Vamos lá, então. Nessa carreira aqui, nós vamos ter que ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, quadradinhos. Porém, o sétimo, nós já vamos começar a fazer o primeiro X. E essa a gente vai começar a fazer aqui nesse quadradinho. Faço duas correntinhas, venho aqui no espacinho de duas correntinhas e vou fazer um pontinho X. Venho em cima aqui do primeiro X, faço um ponto X. E no do meio mais um ponto X. Eu comecei a trabalhar no quadradinho antes aqui, ó. Então, eu fiz um pontinho X no quadradinho, um em cima do primeiro e um em cima do segundo. Agora, eu faço duas correntinhas, vou pular esse terceiro ponto X aqui, venho no espacinho das correntinhas e faço um ponto X. Agora eu faço mais duas correntinhas. Eu pulei esse aqui, não pulei? Agora eu vou pular o primeiro aqui, ó. Duas correntinhas e venho no segundo. Faço um ponto X. Aqui no último eu faço o segundo ponto X. E no intervalinho aqui das duas correntinhas, eu faço mais um ponto X. Tá vendo? Agora eu faço duas correntinhas. Venho aqui, ó, pulo esse daqui
E vou fazer aqui, ó, no espaço de correntinhas, o primeiro ponto X. Ó, ficou aqui, que nem aqui, ó. Fazer um pontinho X. Aqui, ó, no primeiro ponto X, eu faço meu segundo ponto X da carreira de cima. E no terceiro aqui, e no do meio, o terceiro ponto X dessa carreira, né? Agora, eu faço duas correntinhas. Venho aqui, ó, no intervalinho das duas correntinhas, vou fazer o meu ponto X. Faço duas correntinhas. Deixa eu ver aqui. Fiz esse ponto X. Faço duas correntinhas. E agora, ó, eu pulo esse primeiro ponto X, venho no segundo. Vou fazer um ponto X em cima do segundo da carreira de baixo. Vou fazer mais um aqui. E no intervalinho aqui das correntinhas, eu faço o meu último ponto X. Prontinho, ó. Tá vendo? Agora aqui a gente continua tudo igual. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, vem aqui, faço ponto alto em cima de ponto alto. E vou terminando minha carreira do mesmo jeito que as demais. Aí eu volto na outra carreira com vocês. Gente, voltando aqui nessa mesma carreira, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete quadradinhos. E aqui também, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Tá bom? Mas depois eu vou, no comecinho do vídeo, depois eu vou colocar a foto do gráfico para vocês, assim vocês podem ir acompanhando pelo gráfico também, para não se perder. Nessa carreira aqui, nós vamos ter que ter um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Nós vamos ter nove espaços, gente. Eu fiz sete, ó. O oitavo vocês vão pegar aqui, ó, em cima do primeiro ponto X aqui, ó, da primeira, tá? Agora a gente vai fazer duas correntinhas, vai vir aqui no segundo ponto X, vamos fazer um ponto X em cima dele. Isso. Agora em cima aqui do segundo ponto X, do último ponto X, nós vamos fazer o segundo ponto X. Ó. E aqui, ó, no espacinho, nós vamos fazer mais um pontinho X. Então, nessa carreira, eu pulei esse primeiro aqui, ó, e comecei a trabalhar o segundo, o terceiro e o espacinho de duas correntinhas. E fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove espacinhos. Agora eu faço duas correntinhas, pulo esse pontinho X da carreira de baixo sozinho, e na no espacinho de duas correntinhas a seguir, eu faço um ponto X. Aqui em cima do primeiro ponto X da carreira de baixo, eu faço um outro ponto X. E em cima aqui do segundo, eu faço mais um pontinho X. Ó.
fiz duas correntinhas, né? Agora eu venho aqui nesse segundo ponto X aqui, faço um ponto X. Venho aqui no terceiro ponto X, faço um ponto X. Venho aqui, ó, no espacinho de correntinhas, introduzo minha agulha e faço um ponto X. Faço. Duas correntinhas, pulo esse pontinho aqui, ó. Venho aqui no espacinho de correntinhas, faço um ponto X. No primeiro ponto X eu faço o segundo, o primeiro ponto X da carreira de baixo, tá? Faço o segundo da carreira de cima e no segundo eu faço o terceiro da carreira de cima. E esse último vai ficar sem trabalhar. Faço duas correntinhas, venho nele aqui, ó. Faço. Essa carreira é assim. Agora aqui a gente continua igualzinho. Quem fizer com 90 pontos, gente, aqui, ó, nesse cantinho já vai estar só com uma, ó. Eu, como fiz com 96, eu vou estar com duas. E quem fizer com mais, logicamente, que nessa carreira aqui, não vai dar só dois. Vai ter mais, tá bom? Mas não tem problema, pode fazer. E aqui a gente vai fazendo, ó. Duas correntinhas. Vem em cima do ponto alto da carreira de baixo, faço um ponto alto, duas correntinhas. E assim a gente vai terminando a carreira. Pessoal, eu vou parar por aqui. Essa vai ser a primeira parte da videoaula, porque senão vai ficar muito extenso o vídeo, porque eu tenho que detalhar carreira por carreira. Então eu vou tentar fazer em duas partes, vamos ver como que vai ser. Então eu vou parar aqui, ó, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Eu fiz 21 carreiras, certo? Aí na segunda parte eu ensino a outra terminar essa flor. E eu quero ver se eu já incluo na segunda parte o decote. Se não der, nós vamos ter que fazer em três partes essa videoaula dessa blusa, tá bom? Então, até a segunda parte dessa videoaula.